Aqui estão os ingredientes da nossa receita de hoje. Ó, vamos precisar de repolho picado. Aqui tem metade da metade. Aqui eu tenho 4 cenouras pequenas raladas, 2 colheres de sopa de óleo, 2 colheres de sopa, 2 colheres de sopa de farinha de trigo, meia xícara de leite, 1 colher rasa de fermento em pó, cebolinha, tomate, pimentão e cebola picados, 6 ovos. Coloquei aqui os 6 ovos, tá? Tá 4 só, porque aqui, ó, desmanchou a gema. Aí vou acrescentar aqui agora o leite, o óleo, uma mexidinha, aí aqui agora você tempera a gosto de vocês, tá? Cominho, pimenta do reino, só que eu tô sem pimenta do reino, então vou colocar aqui um pouquinho de páprica. Tempero de vocês, tempero é gosto de vocês, tá? Chimichurri também seria bom. Aí eu vou colocar também aqui um pouquinho de orégano. Sal. Vou dar mais uma mexida. Agora que está temperadinho, né? Vou colocar a farinha de trigo e o fermento. Mexer um pouquinho. Ó, já misturei tudo aqui, meio misturadinho. Aí agora vou acrescentar aqui o repolho. Ó, os temperos, né? Tomate, cebola, pimentão. A cenoura. E a cebolinha, né? Agora eu vou misturar aqui. Uma receitinha light, né? Diet. Vocês podem estar trocando a farinha. Tá? Por farinha de aveia, farinha de arroz. Vocês botem aí o que vocês preferirem. Ó, misturei tudo aqui. Ó, minha fonte está untada com margarina, né? E farinha de trigo. Vou colocar tudo pra forma. Olha, gente, prontinho. Ficou bem bonito, bem alegre, né? As coisas aí bem vivas. Agora vou colocar no forno passar durante 25 a 30 minutos, tá bom? Meu forno já está pré-aquecido já. E quando estiver pronto, volto com vocês. Olha isso, família. Que lindo que ficou. Tá vendo? Que bonito. Gente, adorei. Foi muito maravilhindo. Amei, gente. E vocês também podem estar colocando aqui
os ingredientes que vocês quiserem, tá? O que vocês preferirem colocar, pode estar colocando. Pode colocar também queijo, presunto, milho, ervilha, né? Pode dar também um franguinho desfiado, né? O que vocês quiserem, calabresa, né? Esse aqui é omelete, né? De forno, uma refeição, né? Um cardápio aí bem light, bem prático de fazer, né? É bem saudável, gostoso, do dia a dia, né? Olha aí. Então, espero muito que tenham gostado desse vídeo, tá? Deixe seu gostei pra mim aí, por favor. Se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o vídeo, me siga no Instagram, tá? E é isso aí, família. Gente, olha só, nem esperei esfriar pra poder virar, né? Aí era aconteceu, o fundo não soltou, ficou aqui, ó. É, quase queimou, tá vendo? Bem moreninho. Queimou não, ficou bem moreninho. Tá ótima, tá maravilhoso. Um gostinho assim, né? Ó, tá vendo? Bem fofinho. Olha, bem fofinho que tá. Olha isso, olha aqui. Olha só, hein? Bem suculento. Gente, que delícia. Ficou muito bom. Nossa, adorei, gente. Adorei. Isso é um omeletão. Faço isso, vou adorar também, tá? Essa receitinha.